Fala pessoal, tudo bem com vocês? Quem fala aqui é o professor Gerson Costa, mais uma vez aqui, pronto para te ajudar na hora dos estudos. Estou aqui para resolver três questões, pessoal, que caíram na prova de gestão escolar recente, 2021, do IPA, tá certo? Após a vinheta, a solução dessas três questões para você. Vamos lá? Antes de mais nada, pessoal, quero lembrar você, tá aqui pela primeira vez, ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, curta, comente, compartilhe, esteja conosco nessa jornada, tá bom? Bora lá. Pessoal, questões de matemática mesmo, com raciocínio de matemática lá presente na prova de raciocínio lógico, né? Quem acha que a matemática não é tão importante, preste atenção. Brincadeira, gente, vamos lá. Observe a seguinte sequência, 7, 10, 13, 16. Olha só, ele já está te falando, ó. Sabe-se que é uma PA, uma progressão aritmética. Sendo assim, o termo que vem logo após o número 16. Pessoal, uma progressão aritmética, você, para saber o que está aumentando, você calcula a razão. Como é que se calcula essa razão? Rapidinho, você pega o termo posterior e diferencia, subtrai do anterior. Por exemplo, 10 menos 7... é 3. Se você fizer 13 menos 10, é 13. 13 menos 10 é 3. Isso, professor. 16 menos 13 é 3. Então, tem que aumentar mais 3. Tua resposta vai ser 16 mais 3, que é 9. 19. Opa! Gabarito item B. Beleza? Questão prática, pessoal. Questão de raciocínio lógico. Bem tranquila. Certo? Olha só, bastava somar 6 mais 3, 1 que tem 9, é o B, né? Não precisava perder muito tempo na questão, não. Para a próxima, eu chamei as questões de tag 1, tag 2, tag 3, viu? Não sei por quê. Porque não, o software ele não reconhece como questão 1, 2 e 3. Ele tem que sempre estar numerando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certo? Aí fiz dessa forma. Questão de número 18. Questão de número 18. Olha só que legal. Eita, professor, não me lembro, né? Seja x o número real maior ou igual a 1. A expressão algébrica, quando simplificada, é igual a. Ora, essa questão, pessoal, ela envolve uma coisa chamada produto notável. Você está vendo que aqui é uma soma e aqui é uma diferença. Então, pensando sem pensar com a raiz, né? Você tem que lembrar disso aqui, ó. A mais B, que multiplica A menos B. Isso é a mesma coisa que o quê? Nos produtos notáveis, quadrado primeiro menos o quadrado segundo, certo? Então, é o que eu vou utilizar para resolver essa questão. É o que nós vamos utilizar para resolver essa questão. Olha só como é que vai ter aqui, ó. Só que a raiz, quando você multiplica, ela é para os dois fatores, tá certo, gente? Então, essa raiz a gente vai colocar junto do nosso produto notável. Ficando da seguinte forma, ó. Você pega a raiz, vou abrir a raiz aqui, ó. Aí você vai ter o quadrado primeiro, raiz de x elevado a 2, isso aqui está elevado ao quadrado, menos o quadrado do segundo, que é o segundo é 1, menos 1 elevado a 2. Olha que lindo! Quando você eleva raiz com raiz, você cancela esse com a raiz, ó. Porque a raiz é como se fosse 1 meio. 1 meio vezes 2 vai dar 1. Então fica x elevado a 2 elevado a 1, que dá x elevado a 2. Resumindo, cancela, tá bom? Quando for quadrado, os dois, né? Quando for ambos ao quadrado. Ok? Então, você cancela. Ficando o quê, ó? Abre a raiz, somente o x ao quadrado. E aqui, pessoal, 1 ao quadrado é 1 vezes 1, menos 1. Morreu Maria Preá. Qual é o teu gabarito, hein? Item B. Tô olhando para ele. Item B. Beleza? Questão que apareceu na prova, na seleção, né? Para gestor escolar 2021, tá bom? A parte de raciocínio lógico. Então, gabarito item B de Brasil. E vamos à última questão desta aula. Questão 3, questão massa, questão bem legal. Eu acho que aqui é melhor eu desaparecer, tá certo? Tá tudo nesse cantinho aqui. Olha só. Nessa prova tinha uma questão nula, tá bom, gente? Inclusive, eu iria resolvê-la aqui, mas a primeira questão dessa prova, que é a 16, tá nula, tá bom? Depois, se vocês quiserem dar uma olhadinha nela lá, tá lá em IPA, seleções encerradas, né, exames cerrados, prova 2021, você vai achar lá, gestor escolar.
Uma escola possui uma sala de aula na qual o espaço disponível a ser ocupado pelos alunos tem um formato retangular, com 5,1 por 6,6 metros. Certo? Já excluindo os espaços reservados ao professor, ao quadro negro e ao devido distanciamento entre o professor e os alunos. A escola dispõe de mesas e cadeiras que conjuntamente ocupam a área de um quadrado de 60 cm de lado para cada aluno, conforme ilustrado na figura. Em virtude da pandemia, os gestores foram orientados a manter o distanciamento de no mínimo 1,5 metros do centro do quadrado ocupado por cada aluno ao centro do quadrado de qualquer outro. Qual o máximo de alunos que pode ser alocados nessa sala seguindo tal regra, tá certo? Então vamos nós, ó. Eu vou tirar os 60 centímetros, né? 60 centímetros dessas medidas, né? Pra gente ter essa dimensão do espaço, é 0,6. Então o que é que eu faço? Primeiro, é 5,1 menos o 0,6. Tem que estar na mesma unidade. Agora você vê, ó, que está em metros, tá certo? Dividi por 100, né? Voltei. Aqui era metros, metros. Isso vai dar igual a quê? A 4,5. Como ele falou que o distanciamento mínimo tem que ser 1,5, ó, eu faço 4,5. Divido por 1,5. Isso é 3. Certo? Quer dizer que 3 espaços tem um espaço. Então, ó, isso significa o quê? Que ocupam o quê? 4. Você soma mais 1. Fica o quê? 4 espaços disponíveis, né? Para essa dimensão. Mesmo esquema para outra dimensão. Para a tua largura, né? 6,6 menos 0,6, que é 6. O que é que você faz? 6 dividido por 1,5. Que você vai ter o quê? 4. Só que vai caber mais 1. Então, você aumenta mais 1. 5. Ele quer saber o total, né? Qual o máximo de alunos que podem ser alocados nessa regra, nessa sala, seguindo tal regra. Você vai fazer o quê? 4 vezes 5, que é 20. Morreu Maria Preá. Se tivesse feito 5 vezes 4, vai dar a mesma coisa, tá bom? Item C, de Ceará. Ok, gente. Essas foram as nossas 3 questõezinhas aqui de raciocínio lógico para te ajudar na hora da sua prova, tá bom? Dá uma passadinha lá no nosso perfil do Instagram, Matemática Anal, descrição desse perfil aqui, ó. Nosso perfil do Instagram, a descrição está neste vídeo, melhor dizendo. E também, pessoal, se você ainda não é inscrito em nosso canal, inscreva-se, curta, comente, compartilhe e esteja com a gente aqui nessa jornada, tá certo? E olha só esse recado final que eu tenho para te dizer. Obrigado por você ter chegado. Quando eu voltar da academia, eu vou editar esse vídeo, tá certo? Eu vou ter tempo pra esse ano passar 2 horas na academia. Tá peso agora.